Oi, pessoal, sou o professor Daniel, aqui do História Online. Esse é outro vídeo da nossa série sobre política. Agora, falando dos três poderes, de qual é a função de cada um deles. E eu já queria ressaltar por que, que o legislativo é tão mais importante, de uma certa forma. Essa ideia de poderes separados surgiu com o Iluminismo para combater o absolutismo. E aí eu estou falando tanto de Inglaterra e França. John Locke, britânico, já prevê uma divisão em dois poderes e Montesquieu, na França, parte para a divisão entre três. Quais são os três? Executivo, Legislativo, Judiciário. Vamos ver cada um deles brevemente. Poder Executivo, pegar o exemplo do Brasil: Prefeitura Municipal. Governo Estadual, Presidência da República, são as três instâncias. Suponha que eu seja eleito para ser prefeito. O que é que cabe a mim decidir? O que é que cabe ao Poder Executivo? Traçar as linhas gerais do governo e escolher os chefes de cada departamento desse governo para pôr essa linha geral em prática. Em outras palavras, eu, prefeito, recebi de você, eleitor, o poder de escolher os meus secretários, secretário municipal, de educação, saúde, segurança pública, transporte, meio ambiente, seja quais forem as secretarias. Então, eu vou escolher uma equipe, se fosse uma escolha 100% profissional, seria uma escolha técnica: quem é de meio ambiente vem dessa área, quem é de comunicações vem dessa área, quem é da saúde, quem é da educação, gente específica de cada área para ter uma equipe bem formada. No Brasil, geralmente tem uma troca de favores entre os partidos, mas pensando num modelo platônico, cada secretário seria especializado na sua área e eu reuniria esse gabinete, depois de escolher todos eles, e traçaria a estratégia geral, que foi o que eu prometi para você na campanha. Então, nós vamos fazer isso, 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 isso nos nossos quatro anos de governo aqui. E cada um na sua área ajuda a levar esse plano adiante. Se você quiser pensar, Uh, de uma outra forma, interessante pensar num exemplo prático. Poxa, mas o que, que muda de um prefeito para o outro? Suponha que eu sou um prefeito que entende que cultura é música clássica e balé. A minha secretaria municipal de cultura vai refletir um pouco isso, porque eu vou escolher alguém que pensa parecido. E aí a secretaria municipal de cultura vai fazer o quê? Eventos de música clássica e balé. Dá uma cara para a administração. Suponha que eu ou talvez só goste de música clássica e balé, ou tenha um gosto mais amplo, ou entenda que cultura não é só o que eu gosto. E eu posso entender que funk, que rap, que grafite, que música clássica, MPB e balé são todas partes do que a gente pode entender como cultura. Vou nomear um secretário, também com essa visão mais ampla, e a minha secretaria de cultura, em vez de só música clássica e balé, vai fazer esse leque todo. Dá uma outra cara para a administração, não dá? Pensa a mesma coisa com segurança pública ou com saúde pública. O usuário de crack morador de rua no centro da cidade, ele é uma questão de segurança pública ou de saúde pública? Porque é muito diferente uma abordagem policial de uma abordagem de tratamento como saúde. E quem vai determinar isso sou eu, prefeito. Se eu enxergo isso, o meu secretário enxerga, como um problema de segurança pública ou de saúde pública. Então, o executivo dá a cara geral, ele traça uma estratégia. Metáforas no país do futebol. Quem é o titular do executivo? O técnico do time. Tem a visão geral do campeonato, escolhe os jogadores, tem uma estratégia, coordena esses jogadores para atingir essa estratégia, inclusive substitui o jogador que não está indo bem. Esse é o poder executivo. Porém, nada pode ser feito pelo executivo sem passar pelo legislativo. E esse é o poder mais importante. Inclusive é o poder que pode derrubar o executivo. Que faz o poder legislativo? Leis. Quem são? os membros do legislativo, vereadores, deputados estaduais, deputados federais e senadores, esses dois no plano federal, Brasília. Todas as leis, todas as regras, tudo que rege a nossa sociedade tem que ser aceito pelo legislativo. Eles foram eleitos por nós, eles são os nossos representantes. Esse é o poder que pode inclusive bloquear todas as decisões do prefeito, do governador e do presidente. Por isso que o legislativo é tão importante. Ele é que vai definir o que pode ou não ser feito. Portanto, sem colaboração entre executivo e legislativo, nada funciona. Às vezes a gente tem aquela visão, poxa, esse prefeito não foi bom, não fez nada, não fez ou o legislativo não aprovou. Não estou aqui nem defendendo um lado nem outro, estou te mostrando que a gente pesa muito no executivo, no sentido de achar que ele é o poder que manda em tudo. E esquece que o legislativo pode vetar essas decisões. Então esses são pontos. Fundamentais para entender como funciona a nossa política. Vereadores, deputados estaduais, deputados federais e senadores são o nosso poder legislativo. Agora, uma última pegadinha. Não quer dizer que só o legislativo pode propor projetos de lei. Eu posso propor um projeto, você pode propor um projeto. Existe o chamado projeto de iniciativa popular. Uma organização como o Corpo de Bombeiros ou como a OAB pode propor projetos também. Mas um projeto de lei não é uma lei. Quem pode transformar o projeto em lei é o legislativo. Não é privilégio do legislativo pensar projetos de lei, mas é privilégio do legislativo transformar um projeto em lei. Esse é o poder legislativo. E para fechar, temos o judiciário. O judiciário é um poder técnico exige o conhecimento do direito, das leis. Esse é um poder que não é eleito. Ele é escolhido através de concursos públicos, faz-se uma carreira pública nessa área, depois que se prova o conhecimento da regra, o conhecimento da lei. Então, dos três poderes, o judiciário não é eleito e o mais importante dos três, que é aquele que pode fazer com que as coisas aconteçam ou não, esse é o legislativo. É assim, basicamente, a divisão de poderes. Está gostando do nosso canal? Deixa a sua curtida nos nossos vídeos, se inscreve para receber as notícias e as novidades e espalha. A ideia é atingir. O maior número possível de pessoas, é tudo de graça. É o que a gente chama aqui de educação cidadã. Esse é o nosso projeto. Obrigado por apoiar. Até o próximo vídeo.